Eu vim fazer esse trabalho no Brasil, fiz uma mala rapidona de mão. E aí coloquei o que na mala? Aquilo que não tem erro, que é um jeans e uma camiseta. Mas coloquei também, ó, pra completar um modelinho da minha coleção com a Alice Paluti. Eu trouxe essa, porque assim, gente, essa bolsinha, ela é a cara do verão. Esse modelo aqui é super versátil, a alça tu pode regular, o detalhe dela é todo em dourado e essa parte aqui da frente eu sou apaixonada. E nesse modelo aqui nós também temos a bege, off-white e preta. Pra quem tá acompanhando aqui os stories, viu que agora nós temos Alice Paluti lá na Nuzi. E nós temos lá no site os 5 modelos com as 3 cores. Eu vou deixar o link aqui pra tu entrar lá e dar uma conferida. Ui! Vocês não vão acreditar, gente. Tá 29 graus. 29! Yeah. Eu sou a moça da meteorologia, tá bem? E ó, vai ter foto com florzinha. E essa música do fundo. E aí, Mac, fala pra gente, quantas makes vão rolar hoje? Ah, já rolaram 2 e ainda vai rolar mais 3 makes por aqui. Inclusive até a segunda, né? Eu quero um com rosa aqui agora, assim, mais pra cá. Isso, assim. Isso. Vai ficar aí, tá? Bota ele mais perto do teu rosto. Olá! Ó, vamos mostrar aqui todos os bastidores do making of pra vocês. Então mandem aqui na caixinha de perguntas o que vocês querem ver. Além de mim, Rosa Selvagem, claro. Um beijinho pra vocês. Tem nada a ver com fazer tratamentos estéticos. Tem a ver com o mercado. O Rosa Selvagem. Falei que eu fazia. Onde prefere usar o óleo, os resultados que já teve, se também usa no namorado? Claro que uso, né? Claro que o Bernardo usa Rosa Selvagem também. Olha, eu adoro usar nas minhas tatuagens para hidratação. Também no cotovelo, as áreas mais ressecadas. Axila, cotovelo e joelho. Minhas preferidas, mas eu passo no corpo todo. Trabalho finalizado por aqui, tô muito, muito feliz. Também, gente, tô super ansiosa. Tem um rastro, tem um negócio de luz aqui, que é isso, senhor? Oh! E tô muito ansiosa porque hoje é o resultado do paredão. E quero muito, muito, muito que a Marília fique. Tenho certeza que ela ainda tem muito mais pra mostrar no Big Brother. E foco total, vamos continuar votando. Tudo bem, malta? Mais um coitado, uma coitada que está passando a vida. O link é esse. É para bloquear. Mais um perfil falso. Enfim,